Senhor Ministro, agora o senhor Ministro avisa que um assassino será, por motivo que ele mata, um líder político. Senhor Ministro. Não, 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 líder, eu devolvi o matamento. Dispensami, a minha se me pergunta ora. É a noite de conferência de prensa, mas vice-ministro, mas ponto ministro, se ministro está aqui, o ministro sua carteira para o parlamento, decidi, de como ministro não vai com o senhor Bernat, mas agora também estou mandei caso. Senhor ministro, a contestar-me, que também uma investigação para mim, ando depois do ato, que também toma medida. 24 horas depois, ministro, a mandar o Bernat caso. Ele aí, assim, a investigação? É medida que a turma de ordem matrícula para a implicação de um lugar sem a pessoa da cabeça de ti. Algo que está normal, que está sucedendo em toda situação, caminho de sua cabeça, quando tu toma medida de ordem contra ti, tu vai ficar surato, lá a implicação de um lugar, onde as pessoas não vão começar. Então, medida na disciplinar de ordem tomar, está dependendo de que a investigação está mostra e que está saindo na clara de investigação. Senhor Ministro, mirando em retrospectiva, tem algo que o Senhor Ministro Ahashi, outro? Se comparar o que o Senhor Ministro Ahashi e conhecimento já vendia? Bom, comece outro. Me quero que me porasse nada outro. Quizás, de conversação com o Comitê de Indemicâmbio, eu me pôr muito mais ênfase sobre o antes, treja e céu. Vai a citar o teu corpo, mas simplesmente botar sair foi o ponto de vista e esse é uma visão comissão também, esse é um aspecto normal também, que agora vou mandar um curso de operação, tudo é a torna e lançar daqui que não me está assim, de operação que tem em todo lugar. Também também da boa vista trobe, me dá fora não é da querer, que me tem de vai dentro detalhes, ora está se for que os controlo. Vista para vista, me quebra com os câmbios, assim, controle, né? Então, você sabe, foi de ponto de vista, que tu ainda está no trabalho, não está bom. Senhor Ministro, eu corti que quem tem comissão não comece tra que o erro do senhor Werner está matando esse assunto aqui. Ele avisa hoje, ele estava dando de bom rapporto. Não, o que sucede está com a comissão aqui, não tem um rapporto preliminar. Então, por de rapporto aqui, já vou sacar se a comissão acaba. Mas me dá um rapporto definitivo. Passou de rapporto definitivo aí, eu tenho tudo e bem lá, para passar preciso o que quem a declarar, para dar um bom vista, para o que sucede exatamente. Passou o rapporto, está dando em grandes rasgos, não vou ver ninguém lá. Pero me quer dizer, não tem entrevista com o senhor Bernat, mas o que é exatamente ele declarar? O que ele avisa? Esse é o conta para todo outro lado também, para mim, em bom vista, bom, tá com a coisa que tu me lugar. E o que está muito importante está, é feito onde o jogo que tem que tomar lugar também de lança, chefe. Senhor, senhor ministro, depois do suicídio de pessoa aqui, para pensar pátria of diz aqui o portão, se o sítio aqui da outra parte de ter complotado? Tudo isso lá, naturalmente, está forma parte de lo que está análise de TQT. Então, não está analisando tudo isso, mas não vai dar detalhes que quando não pensa assim, ou não, pelo caso seguro, isso aí também está algo que não passa na mente. Senhor Roberto Codes. Senhor Ministro, tenho um volume de reporte em Brá. O do ministro tem a vontade de zonder verder bemoeienis de zaak preto kan overlaten aan het Korpspolitie Curaçao Openbaar Ministerie. Korpspolitie Curaçao Openbaar Ministerie afaia, ora na afaia, en da kai den skotje back de minister. Claro, claro. Minister carga é responsabilidade político. É, da kai back de mis skotje, e me da carga responsabilidade tam, mas vai parlamento. Anto me devisa parlamento, não se parlamento tam aí é coberta, no de caso aqui. É ministro da ESUM, que tem a operação e mas será assim muito mais, ok, nada mais na minha casa. Não? Também são coisas que se não que a mesera vai listrar dessa linha, então, de operação e ministro, mas será muito mais envolvido, a dominância, me dá em casa. O que me explica está, que nós precisamos ter em conta que o ministro teve um nível de manejo, então, mas ter salido fora de pensamento, que uma vez que tem gente estudar, qualificar de operação, agora, para dar uma instrução, avisa algo, nada se ele é bom,
bom mês, porque está tranquilo, não está nada assim. Como ministro, figurava, botando bem, dentro de certa instância, né? Cada parte do manejo, botando diferente, e dentro do operacional, primeiro, quando está sempre bom, chefe, não. Da hora, um gosto falha, anterior, bota bem reparar, bota caga, da autoridade política, bota creio e pensa, que não vai mais.